O Centro de Formação de Condutores Valderez realiza as inscrições para o programa CNH Social, realizado pelo governo do estado, que oferece isenção dos pagamentos de taxas no processo para obter a carteira nacional de habilitação. As inscrições podem ser feitas, atenção, até o dia 4 de julho. E quem vai trazer os detalhes é a Débora, que está aqui comigo. Muito boa noite. Boa noite. Desculpa, eu não sou a Débora. A Solange. Solange. <laughs> Tava programada a Débora. Sim. eu Escrevi ali Débora e fiquei com Débora na cabeça. Solange, Sim. desculpa. Tudo bem. Tudo bem. É, bom, esse é um programa do Governo do Estado, essa já é a segunda chamada, No passado já teve inscrições e sorteios, esse ano uh, está ocorrendo então novamente as inscrições, são 7 mil uh, carteiras, né? 7 mil uh, vagas. Ao total no Estado? Ao total no Estado, que será sorteado entre os CFCs. Uhum. Óbvio que quanto mais inscrições houverem no CFC, uh, houver no CFC mais uh, possibilidades de sorteio. Ah, né, na cidade. E quais são os pré-requisitos para participar desse sorteio, para participar do, do CNH Social? Bom, uh, a CNH Social ela vai ocorrer para a primeira habilitação, então, nesse caso, a pessoa precisa levar o seu documento de identidade. Ele, ela tem que ter, estar cadastrado no NIS, que é o programa, do, uh, do programa social do governo federal. Essa inscrição tem que ter sido feita antes do dia 30 de abril. Uhum. Então, ela leva esses documentos e faz a sua inscrição. E aguarda o sorteio. Para aqueles que já têm também, então, a habilitação, que querem fazer uma adição de categoria, então, leva a sua habilitação atual. Ah, tá. Também pode. Não é só para quem vai fazer pela não, primeira então, vez. Não. Então, são 1.400 primeiras habilitações, 1.400 adições de categoria e 4.200 mudanças de categoria. Então, não é só para quem não é habilitado. Então, para quem já é habilitado e quer acrescentar ou mudar a sua a categoria de habilitação, é possível também. E ele, ele isenta todas as taxas? Como todas funciona? as taxas. o Exame médico, exame psicotécnico, as aulas no simulador, as provas teóricas, as aulas práticas, todo o processo. Não há necessidade de pagar, fazer nenhum pagamento. E hoje, como está essa, esse processo todo? A gente sabe que teve a questão envolvendo simulador, que primeiro era obrigatório, depois não era mais, e o uhum. Detran Gaúcho confirmou que aqui no Rio Grande do Sul é obrigatório, né? Sim, os Detrans são autarquias, né? então eles têm algumas autonomias nos estados. Então, o Rio Grande do Sul, a uh, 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 exemplo do que já uh, havia ocorrido, muitos alunos já tinham uh, havido aula, foi feito uma análise... O simulador ele é muito, uh, ele é indicado, é recomendado, ele uh, melhora os processos de habilitação. Então, no Rio Grande do Sul ainda é obrigatório o simulador antes de ir para as aulas práticas. Bom, a, a senhora comentou rapidamente é diretora de ensino, a diretora então, de ensino, está bem ligada a esse processo, né, do, do benefício do simulador? Como Sim. é que você está vendo isso dos primeiros aí que já saíram com a carteira de habilitação com o simulador? sim como o nome já diz ele é um simulador né é é, é muito próximo da realidade do veículo depois nas vias então o, o aluno já vai ter uma noção da, da questão da visibilidade dos comandos ele vai uh, ter uma real noção da movimentação do veículo nas vias, porque é muito parecido, né? Muito simulado como que é de fato e depois é na realidade. E é a questão da chuva, da noite, sim, que às vezes na prática a gente não consegue. Sim, sim. Ele, inclusive o Detran do Rio Grande do Sul possibilita a substituição das aulas noturnas para aulas do simulador. Ah, porque hoje, uh, hoje, a legislação define que para quem vai fazer a primeira habilitação, das 20 aulas, quatro obrigatórias obrigatoriamente tem que ser noturnas. No caso agora, elas podem ser feitas no próprio simulador. Bacana. E hoje em dia, há filas? Porque no início dessa, dessa implementação do simulador, a gente sabia que muita gente tinha que ficar esperando, né? Temos um simulador. Sim. Uhum. Não, hoje não é mais o caso, né? Nós, por exemplo, lá no CFC Valdeiras de Novo Hamburgo, tem três simuladores atualmente. É, o, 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 ontem recebemos mais um, então já estamos implantando esse terceiro. É, ocorreu que, como... Uh, fornecedores desse equipamento era uma coisa que surgiu, né? Uhum. Foi, foi obrigatório a partir de 1 de janeiro. Então, na verdade, todos os, os CFCs solicitando, houve um. um um acúmulo de demanda né, para a entrega dos simuladores, então, mas hoje não tem tá em mais esse, essa, esse problema, porque já estamos atendendo a, a população. Bom, voltando à questão da carteira nacional de habilitação, né, essa isenção da, da, da social carteira nacional de habilitação social, já, já teve uma primeira, uma primeira turma, digamos, Sim. Um, Sim, houve um primeiro, uh, primeiras inscrições Isso. e primeiros sorteios ano passado. O CFC de Valderês de Novo Hamburgo teve 2 mil inscritos. 2 né? mil inscritos, sim. Um uh, fomos contemplados com aproximadamente 50 habilitações uhum. que já vieram, concluíram, fizeram suas aulas. Né? E... Então, e, e esse ano estamos de novo já esperando. Uh, lembrando que o prazo é até sexta-feira, né, dia 4. Porque daí encerram as inscrições. E essa inscrição se faz aonde? No próprio CFC Valdeirês, Nações Unidas 2472. Bom, relembrando os pré-requisitos ali, os documentos, que aí já a pessoa já leva, né? Uhum. Então, a sua seu documento de identidade, carteira de trabalho, ou documento. A carteira de, a, RG, né? A carteira uhum. de identidade, carteira de trabalho um comprovante de residência e mais o número do NIS, que é o pro, que é o número do, do programa social do governo federal, que já deve ter sido feito até 30 de abril. OK. Isso. E o, o CFC é aberto em horário comercial. Um horário comercial das 8 da manhã às 16 18:30. Tá bom. Segunda a sexta e no sábado também até meio-dia. Obrigada, Celeste. Obrigada pela oportunidade.